Achei um pouco. Entre no barco, garoto. Ainda quer que eu amarre no barco? Garoto. É o suficiente. Pai? O quê? Alguma coisa mudou? A floresta parece estar diferente. Tudo está diferente, garoto. Tente não pensar nisso. Sim, senhor. Foi o último. Eis que vejo minha mãe. Eis que vejo meu pai. Eis que eles me convocam.
Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Eis que eles me convocam. Ela tá pronta. Encontre seu caminho. Você está livre. Desculpa. Aperte. Esta faca era dela. Agora é sua. Ela disse não a caçar. O que sabia? Mostre. Agora? Sim. O que vamos caçar? Você vai caçar cervos. Onde? Siga o rastro dos cervos. Certo. Pra cá. Pai? Por que estamos fazendo isso agora? Preciso saber se consegue sobreviver à jornada. E aí a gente vai pra montanha? Depende de você. Cace. O que você achou? Pegadas, mas não de cervo. Vou procurar mais. Garoto. Faltaram essas. Ah, quase. Mas não é cervo. Viu? São muito largas. Cabra montesa. Sua mãe ensinou bem. É.
Vou ver o que tem lá na frente. Mais pegadas? É, mas são muito redondas. Podem ser de javali. Ótimo. Opa! E agora? Por aqui, garoto. Ah. Pera, pegadas de cervo, são novas. Por aqui. Devagar, garoto. Desculpa. Você está caçando cervo, não apostando corrida. Sim, pai. Ele quebrou a ponte. Como a gente vai atravessar? Abra espaço. Uau! Vá. Nossa, o que aconteceu aqui? Está ali. Calma. O que está fazendo? Agora ficou alerta! Só atire! Só atire quando eu disser para atirar. Desculpa. Sem desculpas. Só melhore. Atrás dele. Atrás dele. Eles nunca chegaram tão perto da nossa floresta. Continue andando.
A gente pode entrar aqui? O cervo foi por aqui. Tem mais pegadas. Ou basta seguir você. Cuidado com a beira, garoto. Eles só estavam com fome. O quê? Os lobos não eram malvados, só estavam famintos. É, imagino que sim. Pode mais usar. Nós sim. Para onde vamos agora? Ali em cima. Ele entrou no velho templo, mas a mamãe me proibiu de ir até lá. Fazemos o que queremos, sem desculpas. Pode devolver meu arco agora? Consegue acertar daqui? Melhor chegar mais perto. Eu fui caçar com a mamãe várias vezes. Mas você nunca quis me levar.
Por que agora? Ela queria isso. E estava na hora. Ok. Droga! Alguma coisa tem que abrir esse portão. Tô abrindo. Você congelou. Legal. Então... Legal. Onde você vai? Acho que é por aqui. Aqui, garoto. Olha só, Skull e Hatch, os lobos gigantes que caçavam o Sol e a Lua. De onde eles são? Como eles subiram lá? O que tá acontecendo no final? Eles comem o Sol e a Lua e todo mundo começa a brigar?